Por acaso você está em busca do melhor cheat de CSGO do mercado? Acesse agora 1337. Tome vergonha na cara, pai. Se você já tava clicando, eu tô decepcionado com você. Em pleno 2022, ano das eleições. Tenha vergonha na cara, vai jogar legit. Eu tenho certeza que vocês já tomaram aí um sustinho. Mas isso daqui é sério. Eu, toda semana, quando abro um vídeo de CSGO, pelo menos uma vez, caio de cara com uma propaganda de cheat. Então é bizarro que o YouTube limita a monetização dos meus vídeos, mas permite propaganda de cheat. Aí não dá, meu. Aí é sacanagem. O melhor site para você ganhar skins abrindo caixas de CSGO é o CSGO.net. O mais confiável, seguro e com as melhores probabilidades do mercado. Na hora de depositar, utilize o cupom COPA, ganhe 40% de bônus e participe do sorteio especial Skins da Seleção Brasileira. Só skin amarela, verde e azul e só skin cara. CSGO.net, link do site e do formulário para quem usar o cupom participar do sorteio na descrição. Insane.gg, o melhor site para você dar um upgrade em suas skins e multiplicar o valor do seu inventário. No primeiro depósito, utilize o cupom CACHORRO1337 e ganhe 100% de bônus, ou seja, dobra o que você depositar. Para mais depósitos, cupom DOG, 30% de bônus. Insane.gg, acesse agora. O Rian tem o inventário mais caro do Brasil. Avalie. E aí, rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337. Rapidinho, eu quero falar sobre duas coisas. Primeiro, explicar por que o canal não está naquele ritmo que vocês estão acostumados, né? 2 a 3 vídeos por dia, eu tô postando menos. Ontem eu não postei, antes de ontem eu postei apenas um. E há dois motivos para isso. Primeiro que o CS tá muito parado, isso até me preocupa. A Valve não traz nenhuma novidade, assim, já poderia ter lançado pelo menos uma operação. Eu espero que tenha uma operação chegando. Não tá rolando grandes campeonatos também, nada de muito importante aconteceu aí no mundo das skins, por exemplo, então o CS tá bem parado. Espero que a Valve faça alguma coisa, mas é difícil, né? É normal o CS ficar parado por bastante tempo e isso me complica, né? Eu que tenho que criar conteúdo diário. Mas enfim, tem outro motivo também, né? Do canal não estar tão ativo, é que eu estou replanejando aí o conteúdo que eu irei gravar. Tô preparando muita coisa insana aí para os próximos dias. Tô colhendo feedback de vocês, então aguardem o conteúdo de CSGO muito variado, com muita qualidade, né? Isso daí padrão, vocês já estão muito acostumados. E o outro assunto que eu quero falar é mais uma revolta, tá ligado? Ah, não é assunto do vídeo, eu sei que não é assunto do vídeo, mas vocês aí são os meus amigos, tá ligado? Eu sei que muitos de vocês não estão nem aí pra mim. Eu sei que muitos de vocês, embora eu não conheça todos, né, eu tenho uma relação próxima, enfim. Eu queria pedir pra vocês me seguirem no Instagram, porque esses dias eu perdi muitos seguidores por fazer algo que vocês não vão acreditar. Assim, eu fiz algo muito escroto, inaceitável. Eu fiz stories falando de política, mas eu não declarei voto, nem pedi voto, nem defendi, nem falei mal de nenhum político. Eu só falei uma coisa. E o que eu falei é importante falar aqui nesse vídeo também. Rapaziada, vamos nos preocupar com política. É uma parada chata. Uma parada que eu particularmente gosto. Uma parada que eu particularmente me interesso bastante. Sempre, enfim, tô por dentro de tudo que tá acontecendo. Você não é chato pra caralho. E eu acho que é importante também vocês se interessarem. Eu pedi pra vocês estudarem e votarem com consciência, principalmente para deputado federal, estadual e, se possível, senador. A gente se preocupa muito com o voto para presidente, muito com o voto para governador, mas os votos para deputado estadual e federal são muito importantes. E outra coisa, vamos parar de idolatrar político. Você pode defender o político que você quiser. Quando você defende o político, você vota nele e ele se elege, você não tem que idolatrá-lo acima de tudo. Você não tem obrigação de defendê-lo de tudo, de passar a mão na cabeça dele. Pelo contrário, você tem obrigação de cobrá-lo e fiscalizá-lo. Afinal, você que colocou ele ali. Trabalho! Eita, porra! Quem vai precisar trabalhar? Então vamos parar com essa idolatria política. Isso serve para todos os candidatos. E eu só falei isso no Instagram. Repito, sem estar candidato, sem criticar ninguém, sem defender ninguém, só, assim, dê um papo cabeça, que eu particularmente acho importante. E se você concorda comigo, por favor, me siga no Instagram, porque acredite, muitas pessoas me deram um follow no Instagram por, né, na minha opinião, eu ter dito óbvio. É complicado. Então se você concorda comigo, me segue lá no Instagram e manda uma direct pra gente trocar uma ideia sobre vários assuntos. Enfim, rapaziada, hoje eu quero mostrar aqui pra vocês uma criação, mas quem que eu vou criar? Que eu vi na internet, achei a ideia genial. Eu acho que eu vou ficar pra mim, mas eu acho que essa daqui em específico que eu criarei agora eu vou, enfim, sortear pra vocês. Que na minha visão é uma skin híbrida. Uma skin híbrida. O que seria uma skin híbrida? É uma skin que nasceu da junção de outras skins. É, a ideia, mano, vocês vão entender. Eu vou comprar aqui primeiro essa MP9, tô com um pouco grana na Steam.
Esse dinheiro eu vou usar pra outra coisa, pra gravar um vídeo aí abrindo umas caixas. Enfim, vou comprar uma MP9 dessa lá na Dash Skins, que é a MP9 KD Alimentar. Já comprei. E aí, vamos fazer uma análise aqui da skin. Então ela tem, da esquerda pra direita, azul, verde, amarelo, vermelho. Vai transicionando as cores. Recentemente, a Valve lançou essa cápsula de adesivos em comemoração aos 10 anos de CSGO. Uma cápsula com mais de 60 adesivos. Bizarro. Eu estarei comprando aqui 4 adesivos dessa cápsula. São 4 adesivos baratos. Então fica a dica aí pra vocês, ó. Primeiro é o adesivo Medusa Bebê. Faz referência à skin Medusa da Alp Bebê. O adesivo custa R$3,63. Então bora comprar. O adesivo aqui da Bebê Hall, que faz referência, obviamente, a Hall. Skin de M4, um pouco mais caro, R$7. Vou comprar também o adesivo Sabedoria. Achei meio cringe esse nome, mas enfim. Faz referência, né, ao bebê Dragon Lore, Sabedoria do Dragão. E o bebê Serpente de Fogo. Faz referência à skin Fire Serpent da AK-47. Então eu tenho aqui, ó, esses 4 adesivos que serão aplicados aqui, numa ordem certa, nessa MP9. E o resultado final vai ser bizarro, vocês vão ver. Nossa, mano. Putz, acabei de ver. Mano, comprei o adesivo errado, mano. Na verdade, rapaziada, o craft mais correto realmente é utilizando esse adesivo aqui, né? Cerbero BB, que faz referência à skin Cerberus de Galil, se eu não tô enganado. Mas não tem problema. Enfim, vamos começar aqui colando o adesivo da Medusa, que deve ser aplicado na ponta da arma. Beleza. Agora, você pode optar tanto pelo Fire Serpent quanto pelo, enfim, bebê Cerberus. Eu vou usar o Fire Serpent, que eu acho que vai ficar bacana do mesmo jeito, que você coloca aqui nessa parte da skin. Depois eu vou raspá-lo pra colocar o Cerberus, que talvez fique melhor. O adesivo da HAL, que vai na parte de trás do MP9. Não tem como não ser nessa posição. Vamos aplicá-lo aqui. Beleza. E o adesivo da Dragon Lore, que vai aqui na parte de baixo, né? Então essa é a skin. Eu vou fazer o seguinte, eu vou raspar aqui o adesivo da Fire Serpent, que não deixa de ter ficado muito legal. E a Fire Serpent é uma skin muito mais simbólica do que a Cerberus, isso é óbvio. Mas, realmente, o Cerberus ficou mais bonito, ficou mais interessante. Então prestem atenção, a da Medusa combina perfeitamente com aquela posição da skin. Inclusive tem alguns tentáculos que se assemelham às cobras, que na real, né, enfim, fazem parte do cabelo da Medusa. O bebê Cerberus é verde, porém tem um pouco de amarelo, então ele encaixa bem ali na transição, né, da skin, onde ela vai de verde pra amarelo. O HAL, não tenho nem o que falar. O Lore, muito menos. Eu vou mostrar isso aqui pra vocês em game, pra vocês entenderem o que eu estou falando. A genialidade disso é sensacional. E MP9 é uma arma muito boa, muito utilizada, pelo menos por mim. E, cara, isso tá sensacional, mano. Meu Deus do céu. Eu não consigo acreditar que a Valve não fez isso de maneira planejada, tá ligado? Eu não consigo acreditar que a Valve não fez isso de maneira planejada. Porque é muito perfeito, mano. Encaixa demais. Não tem como. Nossa senhora, isso tá muito louco, velho. Nossa, muito louco, velho. Muito, muito louco. Isso ficou sensacional. Outra dica aqui de craft muito insano. Esse, no caso, só utilizando o adesivo da HAL, porque funciona também com o da Fire Serpent. Com o da Medusa não funciona, da Dragon Lore também. Mas com o da HAL funciona, né? Basicamente, o que a gente vai fazer é isso daqui. Então a gente vai colar esses adesivos da M4A4 HAL. Daremos 9 raspadas. Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pronto. Nossa, ficou muito louco, mano. Temos que fazer isso com todos os adesivos. 9 raspadas. Numa AK-47 Slate, de preferência. Óbvio, vai ter o mesmo efeito em qualquer skin, pra qualquer arma. Mas na Slate é diferente. Na Slate a parada fica muito mais insana. Então, ó, tá pronto. É isso. Na real, tem como dar mais uma, né? Isso, dá pra dar mais uma. Perfeito, agora eu vou equipar essa skin. Vamos voltar pro servidor e aí vocês verão dentro do game essa parte. Enfim, mano, bizarro. Esse efeito branco, né? Esse efeito não, essa ilustração branca que o adesivo adota quando você raspa nessa capeta, meu Deus do céu, fica sensacional. Eu prefiro muito mais aquele craft com os adesivos da Operação Presa Quebrada, com 4 adesivos diferentes, mas esse daqui não deixa de ser uma opção, que tá muito louco também, hein, mano. Nossa senhora, olha isso.
Meu pai. Me chama no Instagram, segue lá meu perfil e na direct você me fala por que eu deveria te enviar essa skin e MP9. Me dá lá um motivo junto do seu trade link. Enfim, a história que eu ler e mais me convencer, eu envio a skinzinha, fechou? Mas que tá muito louca, tá, mano. Não vem falar que não tá, que tá muito doida, velho. Embora eu prefira a MP9. Eu acho que a MP9 chama muito mais atenção, mano. E foi muito mais genial, cara. Putz, esse é o craft mais... Não digo mais criativo, mas sei lá, mano. É mais perfeito. Sei lá, mano. Não sei a palavra. Mas isso tá bizarro. Parece que a Valve fez de proposta. Tamo junto. Se inscreva no canal. Passe aqui todos os dias para não perder nenhum vídeo. É isso aí, mano. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo do canal. 1337. Fá!